Consulta Google na MIUI 14, Redmi Pad. Nesse vídeo você vai aprender esse método, mas eu já testei em outros aparelhos como MIUI 12, 13 e aqui 14. Opa, Cristiano Alves aqui, eu sou o seu distribuidor oficial no Brasil dos programas SunPro, Unlock Tool e outras licenças digitais. E eu já postei alguns procedimentos de conta Google aqui na MIUI 12, 13 e na 14 separado. E eu aprimorei um método em que você vai usar tanto na MIUI 12, 13 e 14 em vários dispositivos Xiaomi. Aqui como exemplo eu estou com o Redmi Pad, mas eu mesmo já testei em outros aparelhos, Note 8, 9A, 9C, entre outros aparelhos de linhas diferentes da Xiaomi. Então é um método que vai te ajudar muito. Mas antes de te mostrar esse procedimento, eu quero dizer que toda semana eu trago novos conteúdos atualizados e que te ajudam em dúvidas relacionadas à assistência de smartphone. Por isso, se inscreva aqui no canal e se o vídeo for útil, se o vídeo te ajudar, você deixa o seu like, porque assim eu produzo mais conteúdos como esse. Agora vamos lá, vamos junto, vamos pro vídeo. E caso não dê certo, por algum motivo, o desbloqueio que você está fazendo, você pode chamar nosso desbloqueio remoto que fazemos para você. Samsung, Xiaomi, Motorola, iPhone, Realme e outros. E para você fazer esse procedimento, do que você vai precisar? Você vai precisar ter aí uma conexão com a internet, pode ser Wi-Fi ou 3G, ou a rede de dados do seu dispositivo aí, para você acessar algumas conexões também. Você também vai precisar ter uma conta Mi, que você tem acesso com o seu ID, seu usuário e a sua senha. E nessa conta você tem que ter feito backup dos aplicativos Active Launcher e Apex Launcher. Nós vamos restaurar o backup através dessa conta Mi. Apex Launcher e Active Launcher APK são os aplicativos que você precisa fazer backup em um aparelho Xiaomi que não esteja bloqueado, um aparelho que você tem acesso. Você vai baixá-los do nosso site Viver de Assistência, na guia Conta Google, e vai sincronizar na sua conta Mi no Xiaomi Cloud. Vamos fazer o passo a passo? Baixa Apex Launcher, ok? Baixa Active Launcher APK também. Vá na guia agora, Downloads, faça a instalação dos dois. Permitir essa fonte, aguarda, aceita, ok? Instalar. Permitir. Abrir. Ok. Pronto, feito isso, você vai agora instalar também Apex Launcher. Instalar. Abrir. Pronto. Agora, abra as configurações lá da conta Mi e Xiaomi Cloud e faça o backup. Entendido? Permitir, permitir, permitir e permitir. Continua. Entendido. Backup. E agora você vai na guia fazer backup agora. Pronto, fazendo esse backup no aparelho que está bloqueado com a conta Google, você vai restaurar com essa mesma conta Mi que você tem acesso, você vai restaurar esses aplicativos e aí você vai conseguir desbloquear conta Google MIUI 12, 13, 14. Então, vamos começar o procedimento, tá aí, MIUI 14. Vamos avançar, vamos fazer as configurações iniciais aí no seu aparelho. Observe aqui, nós vamos fazer uma mudança justamente aqui no teclado, daqui a pouquinho para poder acessar. Termos e condições, configurações iniciais aí você pode fazer, conectar Wi-Fi. Pronto, assim que você conectou com a sua conexão com Wi-Fi, pode voltar, pode voltar lá no início de novo. Vamos voltar. Pronto, aqui você vai ativar e desativar talkback. Então existe algumas formas de ativar e desativar talkback. Por exemplo, você pode manter pressionado os dois dedos na tela, você pode pressionar volume para baixo e volume para cima simultâneo. O que eu mais gosto é volume para baixo e volume para cima, questões de gosto mesmo. Então mantém pressionado para ativar talkback. Ativar novamente. Pronto, é só ativar e desativar talkback. É só isso que você precisa. Pronto. Vamos continuar agora. Observe aqui, ó, o que mudou. Quando você ativa e desativa talkback, teclado em braille do talkback é mostrado. É essa a opção que nós precisamos. Mas vamos avançar até que eu tenha a opção de acessar o menu de acessibilidade. Até que me dê essa opção. Conforme o modelo que você está fazendo, pode ter uma diferença. Ele pode aparecer antes. Ok, chegou aqui na conta Google. Você chama aqui para colocar o seu e-mail e ative nas configurações de acessibilidade. Ok? Menu de acessibilidade. Atalho para menu de acessibilidade, nós vamos ativar. Permitir. Ok. Olha aqui, o avatarzinho aí do menu de acessibilidade já está aí. É isso que nós precisamos. Vamos tocar nele. Aqui no Google Assistente, você não vai dizer nada. Você vai chamar o teclado, próximo teclado. E agora, nós precisamos acessar as configurações.
Geralmente, você entra no navegador, entra no nosso site e acessa as configurações. É uma das opções. Você precisa acessar o nosso site para entrar nas configurações na maioria das vezes. Mas eu vou te mostrar uma outra forma. Então, você vai tentar aí, ó. Open, espaço, settings. Open settings. Você tenta dessa primeira forma. Open settings, novamente, aqui em cima. Não deu. Open settings. Você vai colocar Open Settings em My Phone. Fica atento, ó. Ele mostrou aqui embaixo agora abrir configurações. É isso que eu preciso. Sugestão aí. Você pode tentar em português também abrir configurações e abrir configurações no meu celular. O importante é entrar aqui nesse menu. Aqui nesse menu, o seu vai estar um pouquinho diferente, porque você vai ter somente uma aba. No caso do Redmi Pad, eu tenho as duas simultâneas, mas não tem diferença alguma. O que que você vai fazer? Você vai descer até achar a opção navegar aí até achar conta Xiaomi. Conta Xiaomi. Aqui você vai logar com a conta que você tem acesso, que você tem usuário e senha. Ok? Colocou aí sua conta Mi, é só fazer login. Agora que você está na sua conta Xiaomi, você vai até Xiaomi Cloud. Permissões, entendido. Permitir, continuar, entendido. Ele pede uma série de permissões aí, pode ser que peça mais permissões ainda. Aqui agora em Xiaomi Cloud, você vai em Backups. Em Backups, você vai restaurar itens da nuvem. Eu, como eu faço vários procedimentos, eu costumo sempre salvar backup em versões diferentes de MIUI. Eu gosto de sempre ter os aplicativos aí em vários dispositivos. Então, eu fiz alguns aqui. Nesse caso aqui, esse dispositivo só aceitou de outro que está na mesma versão de MIUI. Então, você vai testar aí no seu dispositivo. E tem alguns detalhes também que esse dispositivo ele tem a MIUI Pad. Mas, como eu te disse, vai funcionar perfeitamente para você, porque eu já testei. Então, eu vou aqui, ó, restaurar esse backup. Selecionar backup aqui e restaurar. Restaurar. Quando você clica em restaurar, sua tela será reiniciada, é normal. E fica atento porque esse backup ele leva um tempo para ser feita a instalação. Então, ó, restaurar, ó, ele pede de 1 a 2 minutos. Então fica tranquilo porque vai demorar de 1 a 2 minutos conforme a sua conexão aí também, é claro, de internet. Mas você vai aguardar aqui. Não precisa se preocupar e entrar lá novamente ou tentar fazer o processo. É claro, se der erro, se você verificar que demorou muito tempo aí, mais de 5, 10 minutos, você pode verificar lá como ficou. Mas eu costumo fazer o seguinte, o que eu faço? Eu venho aqui agora e já vou executar através do Google Assistente, vou no teclado, eu vou executar a launcher que eu quero abrir. Então, eu já tenho, você vai tentando, como eu te disse, você já fez o backup, tem certeza que o backup tá lá, foi feito de forma correta, tá? Tem um vídeo aqui explicativo muito fácil que eu te mostro a fazer esse backup. E aí, agora, eu vou chamar essa launcher. Então, eu vou colocar aqui, ó, Active, espaço, launcher. Essa que eu quero. Ó, Active Launcher. Ele não mostrou o desenho dela, mostrou só a lupa, mas eu vou tentar abrir. Então, Active Launcher. Ó, já deu certo. Por quê? Eu não tinha essa launcher aí. Esse aparelho foi formatado, começou do zero. Então, eu vou clicar em OK e vou deixar ele fazer esse procedimento. Aguarda um pouquinho, fica tranquilo. A hora que fizer o backup, espera terminar de baixar. Aqui em Active Launcher, você vai lá na lupa, no canto superior direito, e vai digitar o seguinte. Digital espaço do. Digital do segundo espaço, que aí vem a opção certinha para você. Digital do segundo espaço, é essa que você vai tocar. Toca. Aqui eu gosto de definir e colocar uma senha. Então eu coloco um padrão. Você vai ver, se você tiver olhado outros tutoriais, alguns tutoriais, vou desenhar um L, alguns tutoriais que ensino você a pular. Eu gosto de confirmar sempre com a senha. É o meu padrão e sempre dá certo. Todas as vezes que eu faço assim, sempre dá certo. Ele não confirma, mas eu volto. Eu gosto de desligar a tela e ligar novamente e verificar se ele já me mostra alguma coisa. Alguma, por exemplo, a área de trabalho não mostrou. Eu volto aqui, mas eu venho na opção pular. Agora que eu defini. Ó, ele já me deu essa opção aqui. Ó. Normal, ele dá alguns erros aqui, ele pode apresentar algumas falhas. Eu simplesmente desligo e ligo, verifico se a minha senha está funcionando. Eu verifico se está tudo ok aí. Bom, feito isso, eu reinicio o dispositivo. Você vai reiniciar ele, não vai esperar mais os bugs não. Enquanto reinicia, fala pra mim aí, deixa o seu comentário. É muito importante qual dispositivo você conseguiu, a MIUI que ele tá, a versão de Android. E se você não conseguiu, fala também o dispositivo MIUI que ele tá e Android. Isso é muito importante pra mim trabalhar em outras soluções e postar aí pra você. A sua participação é fundamental. Quando você participa aqui, eu posso produzir, eu posso melhorar o conteúdo e trazer mais conteúdos pra você. Vamos lá que estamos quase no finalzinho, mas ainda tem algo muito importante que você precisa fazer. Olha só aí, ó. Lembrando que esse método é para quem não tem a opção do segundo espaço. Se já abriu o segundo espaço para você lá anteriormente, abrir a opção de segundo espaço, quando você está começando, embora a gente está aqui no final, eu quero te mostrar aqui
para você entender, configurações adicionais. Se o seu, quando você abrir, já te dá a opção de segundo espaço, foi isso que nós fizemos. Mas o novo patch, a segurança nova, não mostra já o segundo espaço. Então, você que fica sempre até o finalzinho, assiste tudo. Isso é muito importante. Se você abriu lá e ele já mostrou o segundo espaço, você não precisa fazer essa meta. Você já pode entrar em segundo espaço e já definir. Mas antes de terminar aqui, de fazer a configuração final, eu quero dizer que toda semana eu trago novos conteúdos para você, atualizados, relacionados a dúvidas sobre manutenção de smartphone. Por isso, deixa o seu like e se inscreve no canal. Porque quando você é inscrito, você deixa o like, eu posso continuar, eu sei que eu tô no caminho certo, eu produzo mais conteúdo, e aí eu posso trabalhar outras soluções também que você esteja precisando aí. Então, a sua participação, como eu disse anteriormente, você está inscrito e você deixar o like, me motiva e, é claro, me faz produzir mais conteúdo. Depois de tudo feito, tudo certinho, você não pode esquecer de fazer redefinição. Dados, ou seja, restaurar o dispositivo. Isso é muito importante aí. Sempre que eu termino de fazer uma conta Google, fazer um procedimento, eu gosto, na verdade, eu te aconselho a apagar todos os dados aí, ó. Então, redefinir dados, você vai ver que o processo é feito. E fica comigo, não vai embora não, fica comigo, você vai ver o aparelho reiniciando, ou seja, você vai ver que realmente foi feito do começo ao fim. Tá certo? Não esqueça de fazer a restauração. Pera lá, tá no finalzinho. Ok, olha aí, aparelho restaurando e ele vai voltar. E eu vou aguardar, deixar o vídeo um pouquinho aí, fazer com que o aparelho volte, reinicie para você ver. Então, participa comigo, acompanha o canal, eu te encontro no próximo vídeo e aquele abraço!